Sejam bem-vindos ao GDC! Senhoras e senhores, já estamos tendo aí as turmas entrando. Vamos ter um combate épico de três turmas lutando para ver qual é a melhor turma. Turma 1, turma 2 ou turma 3. Estamos aí já vendo os participantes entrando. E, pois é, parece que deu ruim para uma turma, galera. Pedro, que é o capitão da turma 2, não apareceu na hora do combate. Ou seja, Enzo terá que lutar sozinho, galera. E morreu. Então, já é uma desvantagem enorme para a turma 2, pessoal. Isso pode decidir um combate épico. Então, senhores, sem mais enrolações, as turmas estão prontas. Eu tô pronto, você deve estar pronto. Vamos começar, então, este belo combate. Bora! Estou na arena, pronto para ver a galera se quebrar na pancada. Vai lá, pessoal. Ação bonitinho, tá? Turma 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Começou! Vamos lá. Vamos lá. E já começamos com um sobrevivente da turma 2, já que seu parceiro, simplesmente, né? Eu volto amanhã. O líder, né? No caso, o Pedro ia aparecer nesse round, porém Pedro deixou a turma 2 na mão. Então, Enzo terá que lutar sozinho. E o Enzo tá já passando uns apuros ali, né? Como vocês podem ver, pessoal, o Enzo tá tendo problemas. Opa, lá vem Samuel Castro a todo vapor. Epa, que alguém bateu ali. Levou uma na coça, hein? Enzo tá sendo sobrevivente desse combate, hein? Enzo leva o Gabriel! Turma 2! Já era! Da capivara! Enzo eliminado! Caraca, o cara nem durou muito! Que dó, cara! Com isso, apenas a turma 3 e a turma 1 tá na briga. A turma 2 tá fora desse round. Ô, louco, hein, turma 2? Vamos lá, senhores! Sinto o pé, pessoal! Samuel Castro vem. Será que é o Samuel? É o. Nem dá pra ver quem é. Epa, que já tá movendo ali. Eita, que golpe, senhoras e senhores. Que golpe, senhoras e senhores. Estamos vendo ali a dupla dinâmica. Turma 3 contra a turma 2. Turma 1. Pietro da turma 3 eliminado. Sobrando apenas MD-162. Samuel Castro e Darone fazendo a limpa no ringue. Eles já falaram, eles não querem ninguém nesse ringue, hein. Já falaram desde o começo. O Dredd deu uma ordem. Mate todos que você conseguir. Danone Castro fazendo bonito na arena. MD está com desvantagem nessa luta. MD-162 eliminado. Com isso, turma 1 faz seu primeiro ponto. Parabéns, turma 1. Bom, galera, estamos aqui no round 2. Depois de alguns problemas que tiveram, infelizmente, Marcel da turma 2 não apareceu, então Pedro pôde escolher alguém para substituí-lo, no caso, o próprio Enzo. E como também o Calvície da turma 3 não apareceu, Thiago se ofereceu para ir no lugar dele. Já que o Thiago é o capitão, ele poderia decidir ou alguém ou ele mesmo. E ele escolheu ele mesmo. E da turma 1, tá todo mundo normalzinho. Então, senhores, sem mais enrolações, vamos ter essa batalha valendo o título. E já aviso, hein? Turma 1 segue com uma vitória. Se a turma 1 fazer mais uma vitória, fim do combate. Turma 1 vence. Porém, não vai ser uma tarefa fácil. Porque como o Thiago é um capitão da turma 3, ele tem o caminhão, galera. Então, torçam pra essa briga ser boa. Rapaz, o que aconteceu aqui? Ah, tá. Boa sorte, pão! Lutem, senhoras e senhores, e começa a grande luta! Já vemos as turmas saindo na pancada. Jesus amado! Thiago vem com sangue nos olhos. Thiago, que é o capitão da turma 3, já veio botando ordem na casa, hein? Meu Deus do céu, Enzo leva vários golpes, senhoras e senhores. Que golpes severos. Vamos lá, senhores. Me deem uma boa luta, me deem uma boa luta. Turma 2 tendo problemas. Turma 2 acerta um veloura, um velório. Meu Deus do céu, alguém tá fazendo bolinha de ping-pong com o cara lá. Tem alguém passando por trás de mim aí? Passa, meu filho. Galera, que batalha, hein? Aí, ô esteticista, o que você acha? Quem você acha que vence essa? Cara, então, como a gente pode ver,
A turma 3 tem a vantagem de terem um caminhão na equipe. Porém, a turma 1 tem a vantagem de ter estratégia. Já a turma 2 está indo no sufoco. Como você pode ver, acabou de ser eliminado um da turma 2. Então, cara, eu tô entre a 1 e a 3, cara. Porque a 2 não tá preparada para combate. Vocês ouviram aí o analista, galera. E pois é, como ele disse, a turma 3 e a 1 estão totalmente preparados para uma luta. Já a 2 não, galera. Como vocês podem ver, a 2 só vem dando problema aí, ó. Foi eu falar, turma 2 eliminada novamente, senhoras e senhores. Sobrando apenas a 3 e a 1. E uma coisa muito importante de ressaltar é que a 1 tá fazendo um ótimo combate. Como você pode ver, o entrosamento de equipe entre o Vitor e o Isaac é muito boa. Isso é muito bacana. É, mas a gente não pode esquecer que o Thiago tá com o caminhão, hein? O veículo mais forte do jogo. É, cara, a gente não pode esquecer disso. Mas eu acho ainda que pode ser uma boa coisa o Thiago, ele focar mais nos carros mais... Opa! Isaac eliminado! Sobrando apenas o Vitor da turma 1. Vitor explodiu os vidros! Essa não! Essa não, hein, comentário? Opa, o Thiago acabou batendo no seu membro! Vitor eliminado! Turma 3 vence esse round! Como eu imaginei, com o caminhão ficou mais fácil. Bom, senhores, com o empate da turma 1 e a 3, agora vamos para o round 3, aonde temos a turma 1 com o Dredd e o Nick Minef, contra a turma 2 com o Luiz Afonso e Diego Gamer, contra a turma 3 com o Thiago e o Dirkson. Comentarista, você quer dizer alguma coisa? Bom, como você pode ver, o Thiago ele já lutou uma vez, então ele sabe mais ou menos como funcionam as regras da arena, sabe o que fazer. O Dredd também tá vindo com o caminhão, o que já vai equilibrar um pouco o jogo. Agora, eu não entendi aquele eclipse do Brian. Quem que é aquele cara, será, hein? Não faço ideia. Bom, o Nick tá vindo com o Enterprise, um dos carros mais tops do evento, né? Uma limusine. O Dark Shane, que é o Diego, tá vindo com o Veloro, um carro bem resistente. E o Luiz com o Imperator, né, cara? O Luiz com o Imperator, o carro mais resistente do jogo, indo pra cima de todo mundo. Cara, eu não posso dar muitas teorias. Mas eu acho que por conta dos caminhões vai sobrar a turma 1 e a 3 na final de novo. Será, cara? Bom, vamos descobrir. Porque eles já estão na arena e prontos pra brigar, senhores. Então, lutem! Bom, você já pode ver ali que os caras saem bem na pancada. Os dois caminhões já começam a se bater. O que já é algo bom. Diego acerta o primeiro caminhão. Aqui vemos um entrosamento de equipe muito bom. A turma 3 está lutando com todo o sangue que tem. O Luiz Afonso acabou batendo no ônibus do comentário. Oh, meu Deus, Luiz. Cuidado, hein, Luiz. Comentarista, você quer dizer alguma coisa? Cara, olha ali o Dredd se atrapalhando com o caminhão. Isso não é possível. Cara do céu, isso não é bom. Ih, parece que a turma 2 está sofrendo bastante ali, senhores. É, como eu disse, o erro do Pedro foi não ter ido no primeiro round. Se ele tivesse aparecido, eles estariam com um ponto nesse momento. Pois é, galera, mas infelizmente o Pedro não apareceu no round 1 e isso complicou a turma 2. E agora sobrou apenas pro Diego e pro Luiz Afonso fazerem o que fazem de melhor. É, cara, mas não vai ser fácil. Dirkson leva uma pancada de Diego Gamer com o seu Veloro maldito. Dredd vem a todo vapor pra cima. Caraca, o Dredd tá muito louco. Eita, que traseirada! Boa, Dredd! Caraca, como você pode ver, os caminhões estão começando a ficar acabados. Porém, o Luiz Afonso tá inteiro. É, cara, o Luiz Afonso tá inteiro ainda. Isso é algo bom. É, mas como você pode ver, ele perdeu um pouquinho de vida ali naquela batida. É, ele tem que ficar esperto e não focar tanto nos caminhões, senão, infelizmente, vai dar ruim. Dirkson tá indo a todo vapor. Eita, que já temos ali uma briga. Nick Minef bate no seu parceiro. Thiago e Luiz eliminados! Sobrando apenas Diego, Dirkson, Dredd e Nick. Rapaz, isso vai ser algo muito complicado de se ver. Rapaz, se o Nick perder... Aí já era, hein, galera? Sei não, hein? Ah! Diego Gamer eliminado! Sobrando apenas o Dredd contra o Dirkson! Dirkson novamente na final! Meu Deus do céu, o Dirkson é um cara muito bom. Rapaz do céu, Dirkson e Dredd, caminhão contra a peruinha. Rapaz do céu, o que será que pode dar isso, hein? Meu Deus do céu, o Dredd tá correndo a todo vapor ali pra tentar pegar todo mundo na pancada ali. Rapaz do céu.
Meu Deus do céu, olha a força dos dois, cara. Os dois estão sendo insuperáveis. O Jason vai ter que usar estratégias para conseguir lidar com aquele brutamonte de milhões de quilos. Cara, olha aí, ó. Nossa, o Jason tá à beira da morte! Dread Vence!